O trânsito pesado da Avenida Fernandes Lima não é novidade para ninguém em Maceió. Nos horários de pico, transitar por aqui se torna uma dor de cabeça. Mas uma alternativa está a caminho. O governador Renan Filho assinou a ordem de serviço para a construção do eixo viário Quartel, uma rua paralela a Fernandes Lima, margeando o quartel do Exército, que inclusive colaborou com a obra. O Exército resolveu facilitar esse trabalho, né? Vendendo parte do terreno que nós temos aqui atrás. É uma parte ínfima em consideração que nós temos, atendendo aí a uma reivindicação da sociedade alagoana de longas datas. O eixo vai ter 6 quilômetros de extensão e deve funcionar como um binário, uma via paralela à avenida principal, com trânsito em ambos os sentidos. A obra deve começar dentro de poucos meses. É uma obra que vai atender a parte mais complexa, né, em termos de trânsito, da Avenida Fernandes Lima, que é da Praça do Centenário à Gruta de Lourdes. Então nós estamos assim bastante satisfeitos com esse evento que está acontecendo hoje aqui. Nos próximos 15 dias, o governador assina a liberação da obra do eixo viário SEPA, com 9 quilômetros de extensão, no lado oposto da Fernandes Lima. Essas obras de mobilidade urbana trazem benefícios para a população. Vai melhorar demais a vida de quem reside por aqui no entorno do quartel e também por quem reside no entorno do SEPA. Já é muita gente e nós vamos ter uma via que vai, sem dúvida, desafogar a Fernandes Lima e ajudar muito a população a se deslocar.